Sonic Adventure Blast 2 é um jogo recém-lançado, aparentemente. E apesar do nome, não é Sonic Robo Blast 2. O que parece errado, mas tudo bem. Vamos aprender os básicos. Imediatamente começamos com Sonic Heroes aqui, o que ok. Sonic baixa poligonagem, o que é legal, sem dúvida alguma. Eu não gosto do fato da câmera estar errada. E não, o jogo não te dá a oportunidade de inverter os controles. Eu quero... que isso não seja assim. Ok? Isso é um pilote. O Sonic está girando, portanto... Oh, ok. Pisada existe e nós temos Spin Dash. Tudo bem, tem câmera automática, isso ajuda. Ok? Você pode se tornar... tudo bem. Completamente básico e simples. Aperte B para rolar. Velocidade é adquirida, certamente. E você tem que pular ali no final. Olha, como é que eu ia saber? Existem ocasiões onde você poderia pular. Existem ocasiões onde você não poderia pular. Como eu ia saber? De maneira alguma ali. Seria legal se você pudesse ir imediatamente dar pisada para rolar, mas não é o caso. Mas é, simplesmente esse grande saltão de alguma maneira fez eu me lembrar de Sonic 06, o grande salto de White Acropolis, o que certamente é algo. Eu não sei nada sobre esse jogo, além de que, a propósito, eu tô com o FOV no máximo, então se vocês estão achando tudo um pouquinho esquisito, é por causa desse motivo. Por que que tem um cano de Mario ali? Boa pergunta, mas... Olha, sabe do que isso aqui tá me lembrando? Bom, em primeiro lugar, das fases bem vazias de mods bem antigos de Sonic Blast 2. Ok, eu vou simplesmente subir pra aqui de alguma maneira. Ok, eu sinto que eu estou fazendo isso ao contrário, mas ao mesmo tempo não sei qual seria a maneira de chegar aqui. Isso... qual é o propósito desse lugar? O jogo tá simplesmente fazendo a gente... Ok. Quer saber? Eu vou pegar anéis. Eu vou coletar anéis. Vai ver, isso aqui é um jogo estilo Collectathon. E coletar uma grande quantidade de anéis vai nos garantir um estágio especial. Eu não sei. Isso aqui é só um tutorial, pra falar a verdade. Eu não deveria utilizar isso aqui como... Oh, não! Representação de como... O jogo realmente funcionaria, mas sei lá, isso tem bastante level design de demonstração, mais do que qualquer outra coisa, mas tudo bem, vamos correr na parede, yahoo! Eu acredito que eu acabei de cair de uma maneira absolutamente vergonhosa. Ei, eu tenho vidas! Bom, isso é notável, mas tudo bem, vamos continuar seguindo em frente ali. Eu sinto que eu perdi uma mensagem do tutorial. Mas tanto faz, eu vou... Ok, porque tipo... Olha pra isso, tem algo aqui. O jogo aparentemente... Como raios eu conseguiria coletar aqueles anéis? Eu não tenho a menor ideia. Ganho alguma coisa subindo aqui em cima? Bom, ganho uma vista legal, mas não muito além disso. Longe de ser o level design mais interessante do mundo. Oh, oh, wow. Oh, esses Eggbombs. Certamente também são realmente incríveis aqui. Você pode quicar! Melhor jogo do mundo! Oh, uma cadeia de bubbles! Pior jogo do mundo! grande entusiasmo. Oh, e tem cadeia de homing attack. E você pode derrapar em trilhos. E Light Speed Dash? Ok. Isso aqui é um jogo estilo Adventure, obviamente, apesar do Sonic poligonal. E... Ok, tudo bem, vamos entender. Canto Mario, por algum motivo. Escudo elétrico, porque sim. Boing, boing, e vamos em frente. Oh! Mas isso não é um cano de Mario comum? Isso é um cano de Mario especial, que faz você rolar em altíssima velocidade. Isso me lembra ligeiramente, pra ser perfeitamente honesto, do minigame de duelo. Ok, como eu desrolo, provavelmente tinha um tutorial explicando isso.
Ok. Olá, tutorial, cadê você? Ah, verde em verde. Incrível, mantenha alta velocidade pra correr na água. Ok, legal. Mas, tipo... Ok. Eu sei como desenrolar agora nesse momento. E bom, tutorial terminado. Agora vamos ver se a gente vai... Ele faz um dab. Ele faz um dab quando você termina a fase. Ah, isso foi um rank A, aparentemente. Bom. Oh, não! Oh, não! Por quê? Cristo, por quê? Por quê? Ok, eu posso ir pro... Ok, Adventure 2. Literalmente Adventure 2. Oh, eu não... Isso foi como levar um soco na cara que me deixou completamente atordoado. A propósito, isso aqui é uma fase da Rouge. A gente está jogando com o Knuckles, o que é notável, certamente. Ok, tudo bem. Tudo bem. Não, não há por que estar tão traumatizado. Ok, eu encontrei aquilo. Agora eu devo ir pro Oasis ou sei lá o quê. Tipo, o radar aqui pelo menos poderia mostrar as três esmeraldas ao mesmo tempo. Ok, eu já vou deixar bem claro aqui que eu não vou pegar rank A nessas fases aqui. Eu tava pensando em talvez preocupar em pegar rank A. Não. Absolutamente não. Sabendo que tem fase de caça ao tesouro aqui, absolutamente não. Em circunstância alguma eu vou aceitar isso. Ok, aquilo foi um teleporte. Ah, isso funciona do mesmo jeito. Isso funciona do mesmo jeito. Por quê? Ok, uma coisa que eu tenho a dizer agora é que eu acho que eu gosto mais dos controles aqui do que os controles de Adventure 2. Eu não posso... Você pode detectar mais de uma esmeralda ao mesmo tempo. Você pode detectar mais de uma esmeralda ao mesmo tempo. Ok. Ok, isso retira uma quantidade significativa de medo que eu poderia ter. Ok, tá ficando verde aqui. Oh, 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 eu acho que eu encontrei. Será que eu encontrei? Eu não encontrei coisa nenhuma. Ah, oh, isso aqui é o caminho do Hard Mode. Eu tinha esquecido completamente deste simples fato, mas tudo bem, agora eu compreendo. Lá vamos nós. Eu não tenho a menor ideia de qual é desse modo arcade. A propósito, eu simplesmente iniciei o jogo aqui e eu não sei se, tipo, isso aqui é um modo que tem saves ou não. Bom, pelo nome, você pensaria, ah, oh, é claro que não vai ter saves, mas eu não sei. Oh, haha! Áudio posicional está sendo aplicado a propósito aos pings do radar e eu gosto desse fato. Ok, peraí. Deixa eu tentar algo. Oh, o ataque giratório não existe. A animação do Knuckles não é exatamente a melhor do mundo. Como raios coletar isso? Não é como se o Knuckles pudesse fazer spin dash, mas quer saber? Deixa aquela vida de lado, eu vou coletar isso e ok, ok. Todo mundo faz dab. Todo mundo faz dab. É simplesmente a realidade. E o rank foi C. A decepção é real, mas... Oh! Tails! Tem controles de Tails. Isso é bom, ok? Ele pode voar? Ok, ok, ok. Não temos Mac. Ok, aperte B repetidamente para seguir. Eu compreendo. E nós estamos em Marble Garden. Ok, dá umas quicadas e... Oh! Voar é poderoso. Ok, eu tô talvez me arriscando um pouquinho, mas... Oh! Valeu pela ajuda. Esse é o Tails do Sonic Adventure 1, basicamente. Isso me deixa feliz. Isso me deixa... Você não pode voar após um Home Attack. Peraí. Tails com Home Attack? Cursed! Mas... Oh, que eu tenho... Tails! Tails, não! Eu apertei o botão, mas devido à maneira que eu rolei ali, não funcionou. Ok, peraí. Isso é uma vida? Ah, isso são só anéis. Nada super hype.
Mas provavelmente tem algum propósito em termos de hack. Ah, tudo bem, vamos seguir em frente com cuidado, porque eu não sei o quanto o Tails realmente é capaz de voar antes de entrar em estado de toque, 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 toque. Então, eu não vou testar isso. Isso aqui parece um pouquinho absurdo, que eu estou observando a propósito. Ok. Tem algo super errado sobre utilizar o Tails com Home Attack. Só dizendo. Mas tudo bem. Ei, tem uma Esmeralda do Caos ali. Peraí. Oh, isso aqui é pra ser o altar da Esmeralda? Meus inimigos aqui são tão basicões que é algo. Ok, então. Esmeralda coletada. Hi. Ok. Dá pra eu rolar tranquilamente. Muito bom. Mas dá pra eu fazer Spin Dash? Com certeza. Ok. Agora isso tá começando a me lembrar de Spark the Electric Jester. Só que os controles aqui são... Tipo, parece que são bons demais. Isso é level design bizarro. Isso aqui é level design de principiante, sem dúvida alguma. Mas, ao mesmo tempo, eu meio que admiro de uma maneira esquisita. É bizarro. Sabe do que isso aqui especificamente me lembra? Sabe do... da última fase de Super Mario Galaxy com o túnel. Pra falar a verdade, eu acho que é de Galaxy 2. Basicamente é isso, só que sem lave, etc. Olha, sabe o que tá faltando bastante aqui nesse jogo? Senso de estética. Ok, eu gostei desse último desafio. Eu gostei do fato... Ok, do jogo simplesmente dizer: ei, ou você vai rápido ou você morre. Fim da história. Será que esse modo arcade é simplesmente... Meu, como você... O rank é um tema, não é ideia. Nós estamos em Emerald Coast e essa é a areia mais brilhante que eu já vi na minha vida. Ok, não era simplesmente areia. Tá tudo bem. Gostaria de saber como o rank é calculado aqui. Porque, tipo, eu acredito que eu não consegui um time bonus. Isso me deixa um pouquinho confuso sobre as exigências, mas tudo bem. Tipo, o jogo inteiro está aqui no modo arcade. Eu deveria ter... Echo? Ah, meu Deus, Echo estava ali. Ok. Seria legal se nós tivéssemos coisas completamente originais aqui, temas de fase, etc. Mas, enfim, até no Sun Games nós temos caso de reuso de coisas, etc. Tipo, quer saber... Tanto faz. Vamos reclamar menos e vamos correr mais. E aí, Sonic Adventure, você não teria tanto controle quanto você tem aqui. Certamente. Ok, saltar foi uma boa ideia. Oh, não! Oh! Ei, espera aí, o level design tá começando a ficar interessante. Oh, não! Meus anéis! Meus preciosos anéis! O que eu farei? Ok. Isso aqui tá começando a ficar interessante. A estética continua, sei lá, sendo meio... tutorial de Unity, mas quer saber... E agora o jogo tá começando a nos desafiar um pouquinho com... o jeito que você anda por ali. Ok, ok, eu tô começando a gostar um pouquinho do que... Está sendo oferecendo. Sendo oferecendo, sim. Sendo oferecido aqui, ok. Nós temos a orca. Isso é que simplesmente vai clipando pelo chão completamente. Não questionem isso. Ok. Evidentemente, tem uma maneira de eu... Ok, tela, você não estava... Ok. A câmera não muda quando você está utilizando... O Spin Dash são um problema. Como o Raizo chegou ali em cima? Ah, ok. Aquilo era uma rampa meio sem propósito. Yeah! Tinha alguma coisa ali no céu. Eu não sei o que, mas tudo bem. Isso aqui já, tipo, tem mais platforming do que a maioria dos jogos de Sonic da última década. Em 3D ainda por cima. Ok, eu só tenho a mim mesmo para culpar. Ter morrido ali.
Ah, uau, sério? Literalmente arcade. Bom, isso parece estúpido. Mas aqui você pode fazer as coisas de verdade. Eu compreendo. Ok. Pontuação, anéis. Missão 2, colete 100 anéis. Ah, agora faz sentido. Ok, isso aqui é interessante. Eu vou deixar o modo arcade de lado. As missões parecem mais interessantes aqui, no entanto. Talvez o modo arcade seja um desafio extra ali, mas sei lá, isso parece com o tipo de coisa que a gente deve fazer quando já a gente souber tudo, mas é. Sinto que esse desafio de 100 anéis vai ser um desafio notável. Eu tenho certeza o quanto... Quer saber, eu vou simplesmente seguir em frente por aqui no... Ok. Lightspeed Dash fez um ótimo trabalho ali. Ok, peraí. Isso significa que aqui eu tenho que utilizar o Lightspeed Dash também? Bom, vamos ver. Bom, eu acabei fracassando miseravelmente ali. Oh, peraí. Yeah! Ok, não estava próximo o suficiente. Yeah! Lightspeed Dash, olá! Terra para Lightspeed Dash! Ok, aparentemente não está funcionando porque aquilo não é uma trilha de anéis, é simplesmente um anel isolado ali. Ok. Muita calma nessa hora, vamos simplesmente seguir por aqui. Tá começando a achar que... Oh, Lightspeed Dash vai dar um monte de anéis pra gente. Ok, chegando. Ok, isso foi suficiente pra conseguir ali. E qual o rank? D! Muito ruim! Feíssimo! Ok, vamos tentar isso aqui novamente, só que dessa vez com sucesso. Eu acho que isso aqui é simplesmente tempo, da mesma maneira que funcionaria invariavelmente. Peraí, eu tô... Eu deveria usar o Stomp mais vezes. Eu tô simplesmente utilizando o Bounce Bracelet, onde eu deveria utilizar o pisão. E isso foi... Isso é um erro aqui. Ok, mas tudo bem. Vamos simplesmente ir rápido e chegar até ali. Tudo que está na minha visão periférica não importa. O que, honestamente, é um pouquinho irônico, considerando o FOV absolutamente imenso que eu deixei aqui no máximo. Mas tudo bem, eu não sei. Olha, o jogo realmente deveria, sei lá, oferecer... Ok, isso exige um pouquinho mais de cálculo do que eu imaginava pra conseguir toda a pontuação. Ok, dois anéis. Peraí, isso é bem mais que dois anéis. Tanto faz. Isso é rank B! B de... Bah! Quê? Tanto faz. Ok. Ei, existem gols! Ok, eu gosto do fato. Eu gosto do fato de existirem fantasmas aqui que você pode correr com... Oh, meu Deus! Como não existiam fantasmas pra você correr contra em jogos antes desses? Tipo, sei lá, isso não é a coisa mais natural do mundo que deveria ser colocada em, sei lá, Sonic Unleashed e jogos Boost, porque absolutamente deveria ser implementado nesses jogos. Oh, eu estou meio que atordoado por ter descoberto isso. Isso, eu sei que isso não é suficiente. Eu sei que isso não é o suficiente para o que eu estou querendo ali, mas tudo bem. Yeah, esse jogo não é o mais bonito do mundo, mas você compreende mais o design... peraí. Você começa a compreender mais o design conforme você o joga, o que é legal, sem dúvida alguma. Peraí, tem caixas de monitores aqui. Honestamente, eu não tenho certeza e isso me preocupa. Ok, eu estou indo rápido. Ok, não, tô perdendo anéis. Isso é ruim. Isso é muito, muito ruim. Ok. Deixa eu casualmente coletar esses anéis aqui. Ok, eu tenho mais do que suficiente para conseguir um rank A agora. Acredito que sim.
propósito, eu deveria, sei lá, testar um Spin Dash numa situação neutra pra ver se isso é tão poderoso quanto o Spin Dash. Porque eu tô começando a achar que ele pode ser. Interessante ser chamado de Peel Out quando absolutamente não é, mas... vamos ignorar isso nesse momento. Ele não se agacha ali a propósito. Bom, posso estar apertando o botão errado. Ok, 57,81. Deve ser o suficiente para um rank A. Que? Como assim rank B? Rank bestado. Jogo, eu não sei se é a pontuação, o tempo, ou sei lá o quê. Você tá começando a... Você tá começando a me deixar meio... sobre o que está acontecendo aqui. Ok, se você tem que ir tão rápido... Meu, eu tenho que atacar... Eu não sei! Seria legal se eu soubesse, mas eu não sei. Ok, agora eu vou dar um Spin Dash. Porque assim eu pego... mais rápido... Ok, acredito que isso é o suficiente. E agora bora lá. Ok, eu estou indo mais rápido. Eu estou à frente do... Ok, ele faz mais um Spin Dash ali. Vamos ver se realmente a velocidade é o que nos guia aqui ou não. Tem que fazer esse tipo de teste. Ou, sei lá, o jogo quer que a gente vá bem lentamente e etc. Eu não sei. E não saber me preocupa. Ok! 54,68. E eu consegui um grande bônus ali. B! Como assim B? Eu estou começando a ficar indignado com isso. Ok, quer saber? Vamos deixar isso de lado. Loss. Oh! Ok. Eu acho que eu sei onde o Tchau perdido se encontra. Depois eu vou ter que... Sei lá, tentar entender um pouquinho do que o jogo está exigindo aqui da gente pra eu saber. Ok, conforme eu vou fazendo isso aqui, se torna mais fácil entender qual é a lógica do jogo. Ok. Qual o propósito disso estar aqui? Peraí, tem uma caixa de item ali em cima. Ei, espera um momentinho aqui. Qual é a da caixa aqui em cima? Ok. Você pode dar ômega salto... Oh! Ômega saltões! Como se isso aqui fosse... Caixa de anéis! 20 anéis! Oh! Rank A possível? Eu acho que sim, meu amigo. Bom, não aqui, mas para os anéis. Ok, o Shao deve estar aqui em cima. Não? Bom, se ele não está aqui em cima, talvez aqui em cima? Oh, uau, isso aqui tem controles realmente parecidos com Adventure 1. Você consegue 40 anéis ali. Ok, eu entendo agora. Isso aqui é hype. Isso aqui é um jogo que definitivamente está me divertindo. Ok, Shao perdido, continua perdido. Talvez um pouquinho mais aqui em frente. Eu gosto do fato do jogo incentivar que você explore a propósito. Muito legal. Da hora que você passa por cima da fase ali, é um belo detalhe. Ok, eu tenho vidas infinitas. Isso significa que eu posso simplesmente fazer experimentação bizarra. Como isso? Ok, isso não deveria ter funcionado, mas funcionou. Hype. Pera aí, cadê o Tchau? Ele parece completamente ausente aqui. Eu basicamente explorei a fase inteira... Então, o que eu ignorei? Eu não sei, mas eu vou simplesmente sair correndo. Ué! Espera um momento, que raios? Nani the fuck? Vocês viram o que eu vi?
Certamente. Pera aí, deixa eu tentar algo aqui. Ok, muita calma nessa hora. Deixa eu violentamente fazer um spin dash pra cá, saltar e ficar em cima do loop. Vamos fazer o bom e velho truque de Sonic Adventure 2 aqui. Dá! Minha mira é ruim! E ruim permanece! Tanto faz. Eu quero descobrir o que raios existe aqui. Sonic... Câmera! Câmera não é boa. Câmera não é boa, isso me incomoda. Poderia simplesmente ser colocado uma opção, mas não. Ok. Ok. Tipo, eu tinha visto uma caixa de anéis aqui. E é exatamente aqui. Tem uma caixa de anéis aqui embaixo! Mas por quê? Por que teria uma caixa de anéis ali embaixo? Eu não sei. A propósito, eu percebi. Ok. Isto é, de fato, o Spam Dash. Acredito que existe motivo pra você carregá-lo, mas, tipo, é meio que um meio termo entre algumas coisas. Ah, cadê? Cadê o Tchau? Eu acho que eu já deveria ter encontrado ele umas 10 vezes, mas Tchau se encontra completamente ausente. E acredito que não tem upgrades, nem Mystic Melody, nem nada parecido pra encontrar aqui. Então, o que raios? Tenho que derrotar todos os inimigos, todos os Badniks aqui, Badniks enfrentando Tchau, impedindo de aparecer. É isso? Ou sei lá. Bom, aqui em cima eu sei que não está. Talvez... Talvez eu já tenha passado por onde o Tchau está e simplesmente acabei não vendo. Tá aí uma possibilidade, Otávio. Tipo, isso aqui é uma parte tão completamente sem propósito. Pera aí, eu não sei que isso tem um propósito. Ok, um propósito que eu realmente não tô conseguindo distinguir aqui de maneira alguma. Curioso. Peraí, deixa eu tentar algo bem estúpido. De acordo com como os controles funcionam aqui... Ok, não é velocidade suficiente pra andar por sob água. Ok. Notável ausência de Tchau. Tchau continua não existindo por aqui. Continua não estando aqui em cima. Bom, dita a lógica que o Tchau estaria perto da água, o problema é... Tudo está próximo da água aqui. Não está aqui em cima. O que raios? Já pensou se simplesmente ele não está aparecendo? Porque, sei lá, eu fui a única pessoa a tentar genuinamente fazer as missões. Parece improvável, mas... Sempre existe uma possibilidade desse tipo. Ok. Se pelo menos eu pudesse encontrar, sei lá, um pedaço de level design avulso ali, eu poderia talvez entender que, oh, não, o que tem que acontecer aqui é que o Tchau está escondido numa beirada que você tem que ficar olhando com muito, muito cuidado, mas não. Nada disso neste momento, por enquanto. Bom, eu acho que eu posso... Bom, não posso nada. Ok. Chegamos nesse checkpoint. Deixa eu... Ok, bom que a câmera tá indicando o que tem ali embaixo. Será que dá pra eu subir aqui em cima? Tchau! Tchau detectado! Eu estou ouvindo os... Peraí. Ah,
Que lugar de se esconder o tchau? Que lugar de se esconder o tchau? Deb! Ok, eu sei, foi um rank E porque eu demorei pra caramba. Mas, vamos ver o que eu consigo com a minha grande habilidade de saber o que acontece aqui, a minha habilidade de ir rápido dessa vez. Vamos ver o quão rápido eu posso realmente ir. Ok, a gente sai spameando um pouquinho aqui. Dá uma rolada. Ok, dá uma quicada. Então, simplesmente continua. Ok, vamos lá. Eu acredito que não devo demorar muito pra chegar no meu objetivo. Quê? Tanto faz. Executar o salto parece a parte mais complicada aqui, no entanto... Meu, isso aqui é tipo... Sei lá... Design de Sonic Adventure se ele incentivasse momento cérebro grande. Eu acho que isso é uma boa maneira de descrever isso. Por favor, seja... Por que, B? Por quê? Por que, B? Eu não sei. Ok, porque eu tenho que carregar o Spin Dash um pouquinho mais. Parece que isso é realidade. Não! Eu já estou pra trás. Isso já é bem ruim. Ok, mas talvez... Peraí, deixa eu tentar um épico momento. Ok, você não conserva tanta velocidade quanto eu gostaria. Resetar. Boing, boing. Vamos em frente. Eu deveria ter feito um... Eu não sei. Olha essa velocidade lenta. Absolutamente lenta. Isso não é o tipo de velocidade que garante sucesso de maneira alguma. Ok, eu simplesmente acabei saindo lá. Olha, restart, legal que te abandona ali daquele jeito, mas ao mesmo tempo acaba me irritando em algumas situações. Ok, carrega o Spin Dash. Oh, isso aqui é uma velocidade mais respeitável. Zoom! Ok, eu acho que eu deveria dar uns saltos mais baixos ali, mas tudo bem. Ok, ignora os anéis. Simplesmente vai correndo assim. Agora, dá uma rolada. Bing bong. Então a gente segue. Ok, estou mais rápido ali. Eu acho que eu tenho que conseguir sub 59 segundos para conseguir o que eu quero. Ou isso é pontuação? Tipo, tem tanta coisa aqui de Sonic Adventure 2 que eu não tenho certeza das regras de rank. E é difícil você executar aquele salto em pouco tempo. Isso é o que me atrapalha de uma maneira máxima. Sonic, não. Não perca segundo. Não! Não! Ok, um. Gá! Sabotado pelo cano! Ok, vamos ver. Última missão, corrida contra o Mighty. Ok? Espera um momento. Uou, espera um momento, Mighty. Isso é o tempo do Dev. E quer saber, isso meio que funciona como um tutorial aqui. Mas... Uh-oh. Eu sinto que... Eu vou ser meio obliterado aqui. Só dizendo. Ele vai tão rápido. Ele é tão rápido. Não, Mighty, como você consegue ser mais rápido do que o Sonic? Isso é completamente absurdo. Isso é simplesmente completamente absurdo. Eu não consigo nem vê-lo. Oh, meu Deus, eu acho que aquele pontinho era o Mighty. Meu Deus, ele é poderoso no fim das contas. Ok, Zipzon, máxima velocidade. Seguindo por aqui. Só aumentando. Uou. Aquele foi o Mighty chegando no fim. Pera aí, eu tô mais rápido do que ele.
estive por alguns momentos mais rápido do que ele. Pera aí, eu acho que... Meu! Como? Como raios? Como raios? Eu não sei. Pera aí, dá pra fazer isso aqui num salto só? Não, não dá. Ok. Jesus! Oh, meu Deus! Eu não compreendo o que é exigido de mim. Tipo, tô tão devagar. Ok. E eu perco tanta velocidade ali que faz o Might estar 10 universos à minha frente. Might, dê minha sabedoria, sua sabedoria para mim. Eu preciso absorvê-la para conseguir concluir essa missão. Porque olha para ele, tipo, como raios? Existe algum tipo de Light Speed Dash extra insano para ele ser tão rápido? Porque eu não tô conseguindo compreender. Sinto que faltam mecânicas. Pera aí. Aqui, se eu for esperto... Ok, deixa eu fazer uma... um Epic Gamer Move aqui. E agora... Yeah! Será que isso foi suficientemente... Não foi suficientemente épico? Coisa nenhuma! Simplesmente... Bonk! Você morreu! E fim da história. Ugh. Ok. Começar bem aqui é uma parte tão vital. Ok. É uma parte vital demais, inclusive. Ok. Dá um... Ok, não. Você tem que segurar por, tipo, um segundo, senão já era. Aquele é um salto perfeito! Mate, como você consegue saltos tão perfeitos? Dá pra cancelar... Não dá pra cancelar... Pera aí... Oh, meu Deus, dá pra você cancelar... Isso não é bom pros seus dedos. Basicamente, você cancela imediatamente uma pisada em um spin dash. Quê? Not enough quê? Eu não sei, isso completamente mata a minha velocidade, portanto não é o ideal. Boing, boing. Salto simples, eu deveria ter saltado antes. Ok, eu tô... Por que ele ganha tanta velocidade comparado a mim? Isso é o que eu não entendo. Eu acho que basicamente ali é o grande momento que ele ganha um monte de velocidade e aí eu não consigo mais alcançá-lo. Mighty! Criatura! Tatu! O que que tu tá fazendo pra ser tão rápido assim? Eu não sei, eu dei o pisão pro acidente. Eu desisto? Eu desisto. Eu desisto. Eu... Preciso conhecer mais para estar preparado para o próximo episódio.